Boa tarde, pessoal! Bem-vindos de volta ao meu canal. Se inscreva no meu canal e bora começar o vídeo. Hoje eu vou falar dos meus favoritos do mês de maio. Os produtos que eu estou usando, porque tá frio. Eu não gosto muito de lavar o cabelo no frio, mas vamos lá. Começar pelo condicionador, que eu estou usando mais condicionador do que máscara, né? Gente, eu usei esse condicionador de hidratação da Eudora, Hidratação Micelar, Ciage Eudora, que ele contém ativos biomiméticos mais algas marinhas. Então, eu usei a linha toda, não foi só o condicionador, mas se eu lavar o meu cabelo durante a semana, pode ter certeza que eu só vou lavar com condicionador. Porque no frio eu não gosto muito de deixar a máscara de tratamento pra fazer o tratamento e deixar, ó, horas não, né, gente? E deixar os minutos que tem que deixar, porque no frio eu gosto de tomar um banho rápido, eu lavo o cabelo no banho mesmo. Então, eu usei esse condicionador da hidratação micelar da Eudora, hidratação inteligente, raiz e pontas, e o resultado é imediato. O condicionador, ele tem a mesma composição da máscara, então eu super indico para vocês. E eu usei e amei, gente, vale a pena. Outra coisa que eu estou usando também no frio e estou gostando muito é, dá até para ver que tá amassadinho, gente, porque já tá acabando. Eu estou usando, na verdade, eu estou usando ele como tratamento noturno. Abacate nutritivo óleo em creme. Pré-shampoo, umectação e leave-in. Eu estou usando ele muito como tratamento noturno e também como pré-shampoo. O porquê eu estou usando ele bastante? Para não ressecar os fios, gente. Para não ressecar os fios, eu estou usando este abacate nutritivo, porque ele é um óleo em creme. Então, eu estou usando ele porque no frio, geralmente o meu cabelo resseca muito, porque ele já é ressecado por natureza, né? Então, quando é calor, ele resseca por causa do sol quente, por causa do calor. Quando é frio, ele resseca por causa do vento, por causa geralmente da chuva e porque o meu cabelo já é extremamente ressecado. Então eu lavo menos e uso muito pré-shampoo e tratamento noturno para ir dando uma hidratada, né? Em terceiro lugar, eu estou usando muito condicionadores, gente, e esse está sendo um dos favoritos do mês de maio, porque ele, além de nutritivo, ele é efeito anti-tesoura, Nutri-Rosé. Gente, que cheirinho gostoso! Só perde para o cheirinho, assim, que eu gostei muito desse, da hidratação micelar Eudora. Mas que cheirinho maravilhoso, gente! Vale a pena investir nesses produtos da Eudora. Principalmente se for para usar no frio, gente, porque no calor eu uso qualquer condicionador, porque o meu cabelo não resseca tanto, porque como eu estou sempre lavando o cabelo por causa do calor, que sua muito, e eu estou sempre lavando o cabelo, então eu não sinto o cabelo tão ressecado e eu não sinto tanta necessidade de usar condicionadores tão bons da Eudora no calor. No calor eu uso um condicionador mais assim de mercado mesmo. Mas no frio eu super recomendo esse condicionador. Na verdade, esse ou qualquer outro da Eudora, ele é muito bom. Ele é uma nutrição profunda, repara raiz e pontas. Possui a biotecnologia Affinity 4D. Eu acho que eu já falei sobre essa biotecnologia, mas vou falar de novo.
Para quem não sabe, ele age de acordo com a necessidade do seu cabelo. Então, se o seu cabelo está precisando muito de nutrição, ele vai agir muito como nutrição. Se o seu cabelo estiver precisando muito, muita reparação, ele vai reparar o seu cabelo, os danos do seu cabelo. É claro que não é uma reconstrução, né, gente? Mas no frio, eu indico muito usar um condicionador no cabelo mais do que a máscara. A não ser que o seu cabelo precisa realmente passar por esse tratamento da máscara. No frio, eu gosto mais de usar condicionador do que a máscara. Não que eu não uso máscara, tá, gente? Que eu fiz resenha faz pouco tempo aqui para vocês Fiz resenha faz pouco tempo aqui para vocês completa da Nutri Rosé, né? E assim, super amei esse condicionador, recomendo. E eu, assim, estou usando no momento e está sendo um dos meus queridinhos, gente. Eu guardo o condicionador para usar só naqueles dias, naquelas datas especiais, porque super vale a pena esse condicionador, gente. Esse ganhou o meu coração, não por ser Eudora, mas porque são bons mesmo e vale a pena investir em produtos bons. Como está muito frio e eu não estou passando assim hidratante em creme na minha pele, eu escolhi esse Body Splash Ameixa do Boticário, da Native Spa. Gente, e por que eu escolhi esse Body Splash? Porque no frio eu prefiro usar óleo. No frio eu prefiro usar óleo na pele. Eu não gosto muito de usar. Gente, que cheiro gostoso. Eu não gosto muito de usar creme na pele no frio. Para mim, eu sinto que fica muito gelado. Eu gosto mais do olhinho mesmo. O olhinho é muito bom. E esse óleo Ameixa Boticário é muito bom, gente. O cheirinho fica, sabe? Fica um cheirinho que gruda na pele. Então, eu super recomendo. Você que gosta muito de hidratante cheiroso, a trocar por óleos. Pode ser um body splash, um body splash da Native Spa. Pode ser um óleo paixão, que tem gente que gosta muito. Eu amo, principalmente o óleo de amêndoas, paixão. Amo, amo, amo de montão. De montão, preciso comprar. Preciso muito comprar o óleo de amêndoa paixão. Mas esse, gente. Este se tornou o queridinho, porque eu amo a ameixa negra do Boticário. Então, assim, é um queridinho mesmo. Como é inverno e o meu cabelo fica muito ressecado, eu também estou usando muito esse reparador de pontas, Argan Oil da Lola. Gente, que cheirinho gostoso! E esse já tava na promoção e eu não comprei, não me lembro porque eu não comprei, acho porque eu já tava muito. O açaí e pracaxi tava na promoção, tava, se eu não me engano, por R$ 16. Eu deveria ter comprado, gente, como eu me arrependi de não ter comprado. Deveria muito ter comprado. Eu gosto de passar assim, de um jeito que não pesa muito os cabelos. Olha a diferença, gente. O cabelo parecia que tava bem ressecado. Aí passa um óleo, já dá aquela diferença muito boa no cabelo. Então, super vale a pena. Eu recomendo. Na verdade, todos os óleos, né? Todos os óleos da Belis. Gente, não é da Belis. Todos os óleos da Lola são muito bons. Eu nunca usei nenhum óleo da marca da Belle, então não sei como é que é, só usei até hoje da marca da Belle. Abacate nutritivo, óleo em creme, já vi que é muito bom mesmo. Gosto, super recomendo, e ele possui o filtro UV. Então, gente, é um óleo em creme que super vale a pena, eu super recomendo vocês comprarem. E é isso aí, gente. Esses são os meus queridinhos do mês de maio.
os condicionadores que está tomando lugar de máscara, porque faz muito frio, e no frio eu tento assim fazer um tratamento rápido no cabelo para não ficar muito tempo no vento, para não pegar gripe, que eu sou fácil de pegar gripe, gente. Então, assim, eu nem compro produtos de cabelo no frio, porque eu sei que eu vou usar pouco. Eu só uso shampoo para lavar os cabelos e o condicionador. Às vezes a máscara, né? Também não vou ficar o frio todo sem usar máscara, mas é muito difícil. Até o próximo vídeo. Beijos e tchau!